Oi, pessoal. Uma das estratégias tecnológicas que a gente utiliza muito aqui na clínica para tratamento de cicatrizes de acne, para tratar poros dilatados, pele com bastante envelhecimento e cicatrizes, por exemplo, aquelas que ficam pós a acne mesmo, hipercromias pós-inflamatórias, são aqueles pontinhos escurecidos que ficam no rosto, é a chuva de Erbium. Essa tecnologia é uma máquina israelense que ela consegue fazer ablação na superfície da pele. E com isso, o estímulo de colágeno e clareamento da pele ele é muito eficiente. E eu quero fazer uma demonstração aqui para vocês verem como que funciona o passo a passo dele. Aqui na pele da Bárbara, a gente verifica que tem um pouquinho de poros dilatados. Então, a intenção aqui é estimular bastante colágeno exatamente nessa região dos poros dilatados. Por isso que ele vai ser muito indicado para tratar a qualidade aqui dessa pele. E ele vai melhorar essa firmeza também, essa elasticidade, por conta desse grande estímulo de colágeno que ele vai fazer. A aplicação é bem confortável, vai ficando com umas marquinhas na pele e rapidamente, em média 5 dias, já melhora. Uma excelente indicação também é para a região de lábio. A chuva de erva ela estimula muito colágeno de lábios, de mucosa, tem bastante indicação.